eu tenho uma pergunta para te fazer. Você já se deparou com pensamentos como esse daqui? Pois é, recentemente eu me deparei com um novo termo aí para representar algo que acontece muito com desenvolvedores, o Stinking Thinking. Se a gente traduzir esse termo na forma literal, não vai ser um termo muito bonito, mas a sua definição é basicamente a tendência humana de se envolver persistentemente em pensamentos que não nos servem para nada. Ou seja, a sua capacidade de alimentar pensamentos autodestrutivos ou gastar energia com pensamentos que realmente não valem nada. Eu falo isso como sendo uma pessoa extremamente ansiosa que repetiu esse padrão por muito tempo. Então esse vídeo aqui é uma conversa de pessoa programadora para pessoa programadora e eu espero que você realmente tire um tempo para refletir sobre o que a gente vai falar aqui. Bora pro vídeo? Olá pessoal, bora para mais um vídeo, eu sou Carol Tequita, sou engenheira de software sênior, trabalho nesse mercado há mais de 12 anos, quase 13 anos na verdade. Hoje eu trabalho na Riot Games pela Action e tenho um prazer, uma paixão de vir aqui toda semana compartilhar conhecimento com vocês. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, aqui você vai encontrar muito conteúdo sobre tecnologia e carreira que eu tenho certeza que vai te ajudar na sua carreira como programador. E se você já é inscrito aqui no canal, muito obrigado pela sua confiança. Lembrando que sempre no final do vídeo eu respondo os comentários de vocês, então se você tem alguma dúvida relacionada a esse assunto ou não relacionada, não deixe de comentar, porque o seu comentário, o seu engajamento ajuda não só esse vídeo a alcançar mais pessoas, mas ao meu conteúdo a ajudar mais pessoas. Combinado? Bom, eu li recentemente um artigo no Medium chamado An Important Message to All Developers, da Kritika Sharma. Eu não sei se eu falei esse nome corretamente, mas o título seria Uma Mensagem Importante para Todos os Desenvolvedores, né? Uma mensagem bem impactante. Esse artigo me fez refletir sobre muitas coisas. Eu achei que era importante trazer essa mensagem adiante. Eu acho que nós ali, como programadores, que trabalhamos com tecnologia, todos nós já tivemos algum momento que a gente duvidou se essa era a carreira certa pra gente mesmo. Isso porque trabalhar com tecnologia, com programação, é algo extremamente desafiador, não só ali para quem tá começando, mas para quem já tá nesse mercado. Afinal, a tecnologia evolui muito rápido e a gente tá sempre aprendendo. O nosso dia a dia é basicamente feito de altos e baixos. Você pode estar super feliz porque você resolveu um bug super difícil de resolver e você se sente inteligente, ou porque você aprendeu algo novo, e num outro instante você pode se sentir extremamente frustrado porque você tá com um bug e você não consegue resolver, ou porque você tá estudando alguma coisa nova e não tá conseguindo entender. Isso é completamente compreensível. Recentemente, inclusive, eu fiquei presa 5 dias em um bug e achei que eu não fosse conseguir resolver. Bateu realmente aquele sentimento de frustração. Inclusive, eu compartilhei com vocês lá no meu Instagram. Se você não me segue, me siga lá no Instagram, que eu tô sempre compartilhando um pouquinho mais da minha rotina. E uma coisa legal que sempre acontece quando eu tô com essa dificuldade, quando eu tô realmente emperrada em algum problema, é que sempre quando eu penso assim, poxa, vou tentar só mais uma vez, essa última vez, geralmente eu consigo resolver o problema. Então, é tudo sobre persistência. Não só foco, mas também sobre quanto tempo você consegue persistir fazendo o que deve ser feito. Esse artigo, ele listava ali alguns pontos importantes desse pensamento autodestrutivo, e um deles era justamente a falta de paciência. Eu ligo muito essa questão da falta de paciência com a ansiedade mesmo, principalmente em quem está iniciando a sua carreira na programação. Isso porque é muito comum quem está no começo ali ter esse imediatismo, achar que tem que aprender programação de um dia para noite, né? Não sentir confortável em ter dificuldade e entender que o processo de aprendizado, ele é lento. Da mesma forma, eu entendo que existe uma pressão externa e interna em relação à sua produtividade, à sua capacidade. Afinal, ninguém quer, por exemplo, puxar uma task e demorar mais tempo do que deveria naquela task, né? Você quer se sentir produtivo, você quer se sentir uma pessoa útil. Da mesma forma, se você estiver aprendendo, ninguém quer começar a aprender algo e demorar muito tempo para aprender. Ver que os seus colegas ali, começando a se comparar com outras pessoas, ver que os seus colegas estão lá na frente e você ainda está engatinhando nos primeiros passos. Ninguém quer passar por isso. Mas uma coisa que você precisa fazer a partir de agora é parar de olhar para o que você está vivendo de uma forma extremamente autocrítica. Será que toda essa expectativa que você está criando não é uma coisa da sua cabeça e não do mundo externo? Será que você não está fantasiando as coisas e, consequentemente, colocando mais pressão naquele momento que você está vivendo? Eu me lembro muito bem de perder noites ali pensando na parte técnica de um projeto, e quando eu ia compartilhar com o time, eu percebi que eu tinha ido muito além. Então, na ansiedade de não entregar algo bom o bastante, eu acabei me esforçando o triplo, que não era realmente necessário. Então, eu criei uma expectativa muito grande e quis superar essa minha própria expectativa, achando que a minha expectativa era a expectativa de todo mundo. E eu tenho certeza que isso acontece com você. É o que a gente pode chamar também de overthinking, né? E isso
isso se agrava ainda mais, porque a gente trabalha no mercado de tecnologia. Então surge novidade o tempo inteiro e dá aquela impressão de que a gente nunca tá andando na velocidade que a tecnologia realmente está evoluindo, né? Então você aprende um framework, no outro dia surge um framework novo que vai ressignificar tudo que você aprendeu, ou surge uma inteligência artificial que vai mudar a forma com que você vai trabalhar, você fica com aquela sensação que está sempre correndo atrás do prejuízo. Eu vejo uma tendência muito forte das pessoas desistirem de programação justamente por não entenderem que na tecnologia não tem zona de conforto. A gente está sempre se colocando ali para aprender, a evoluir. A gente tem que estar sempre no aprendizado contínuo. Afinal, a tecnologia está sempre em constante evolução. E se a gente for parar para pensar, é bem verdade que essa é uma das únicas profissões que você entra no mercado de trabalho e tem que continuar estudando todos os dias para acompanhar essas evoluções, né? Mas muito disso, dessa sensação ali de expectativa em relação às evoluções, sentir que você está sempre atrasado, muito disso é uma ansiedade, um pensamento autodestrutivo. A gente que já tá aqui há algum tempo no mercado de tecnologia, a gente viu várias coisas acontecerem. Eu vi muitas tecnologias surgirem, muitas tecnologias ali acabando e não foi o fim do mundo. Então você começa a lidar com essas mudanças e começa a ficar mais maleável a essa adaptação. Eu acho que essa é uma mensagem muito importante para falar para você que tá começando e que tá vendo muita coisa acontecendo. Você entrou nesse mercado e você não tá acostumado com esse tanto de coisa acontecendo, que isso é normal e que com o tempo você vai se adaptando, você vai se tornando mais maleável a essas mudanças e você começa a entender o porquê dessas mudanças, né? Sempre a evolução tecnológica está ligada à otimização do seu trabalho. Isso acaba sendo algo positivo. Esse artigo, ele traz justamente aquele comentário que eu coloquei no começo do vídeo de uma pessoa que está trabalhando há 3 meses e está se questionando se essa é realmente a carreira que ela quer seguir, né? E a autora fala uma coisa que eu concordo muito com ela. Poxa, 3 meses é muito pouco. É um sentimento muito imediatista você achar que em 3 meses você vai estar totalmente adaptado àquele ambiente, àquele trabalho novo, àquela rotina nova. E eu diria até mais, eu consideraria ali 1 ano de trabalho para você construir uma boa base que seja importante para que você entenda se você gosta ou não de fazer algo. Porque enquanto você está aprendendo e se adaptando, vai ser realmente uma montanha russa. E muitas vezes você vai ser levado pelas suas emoções. Aprender programação não é algo trivial. E se eu tivesse desistido na minha primeira dificuldade ali, quando eu estava aprendendo, na parte mais difícil, eu não estaria aqui hoje. Olha só, então seja gentil com você mesmo. Tá tudo bem não saber tudo, tá tudo bem ter dificuldade, tá tudo bem pedir ajuda, tá tudo bem errar, porque errar faz parte do aprendizado. O aprendizado, ele é contínuo. Se você for olhar a trajetória dos grandes gênios e das pessoas mais bem-sucedidas, a trajetória delas, você vai encontrar ali vários fracassos para que elas pudessem ter um sucesso. Então, o erro possibilitou com que elas aprendessem e chegassem ali no sucesso. Mas o que muito acontece é a gente se comparar com outros sem entender a trajetória dele, totalmente fora de contexto. Então, poxa, eu, Carol, tô aqui penando para aprender programação e tem pessoas ganhando muito dinheiro com isso, e eu simplesmente faço uma comparação fora de contexto, não entendendo que aquela pessoa também teve as dificuldades dela, também teve os aprendizados dela, e que eu vou ter a minha trajetória também, e tudo no seu tempo. E já aproveitando que a gente tá falando sobre erros, eu quero saber qual foi o seu maior erro e seu maior aprendizado que você conseguiu tirar desse erro. Não deixe de comentar, porque vai ser bem interessante conhecer um pouquinho mais sobre você. Muitas pessoas desistem de programação porque se sentem incapazes de aprender programação. Mas isso está muito ligado com a metodologia que você usa para estudar, né? E uma boa metodologia, ela precisa ter teoria e prática. É por isso que eu sou embaixadora da Backfront Plus, porque é uma plataforma onde você vai encontrar um conteúdo incrível, com muita prática, mas sem deixar a teoria de lado. Assinando a Backfront Plus, você vai ter acesso a diversos cursos ali de desenvolvimento mobile, que vão desde o básico, dos fundamentos mesmo, até tópicos mais avançados, como arquitetura, testes, onde você vai ter a possibilidade de desenvolver diversos projetos práticos. Inclusive, se você gosta de conteúdo prático, nós fizemos uma live aqui no meu canal, eu e a Backfront Academy, mão na massa mesmo, codando um aplicativo do zero, não deixe de conferir. E se você quer se tornar um desenvolvedor iOS, assim como eu, essa é a melhor plataforma que você vai encontrar com conteúdos exclusivos para carreira mobile aí, e um preço acessível. Se você quer saber mais, o link vai estar na descrição. Quando você se questiona, será que programação é pra mim? Você deveria pensar se você realmente quer isso e não no grau de dificuldade. Porque a sua percepção ali de dificuldade sobre um assunto está relacionada ao seu contexto emocional e também sobre o quanto você sabe sobre aquele assunto. Eu vou dar um exemplo para poder ficar mais fácil. Eu tinha uma dificuldade muito grande de entender a arquitetura de software. Eu achava um tema extremamente difícil. Depois de ter estudado bastante, hoje eu gosto muito de falar sobre arquitetura de software. Não que esse tema tenha se tornado fácil,
mas o meu nível de conhecimento mudou a minha percepção sobre aquele tema. O que eu quero dizer é que para quem nunca viu um código na vida, se você coloca um código na frente da pessoa, ela vai achar que é mandarim, que é uma coisa de outro mundo. Mas se você começa a estudar programação, logo você entende que aquilo não é um bicho de sete cabeças. Para pensar em como você estava no começo da sua jornada e como você está hoje. As coisas que você achava difícil e que hoje para você é algo trivial, é algo fácil, faz parte do seu cotidiano, né? E da mesma forma, entenda que se hoje algo é extremamente complexo para você, algo tá te bloqueando hoje, pode ser que amanhã isso mude de perspectiva. E pensar sobre essa ótica é algo extremamente confortante. Então se pergunte, você realmente quer trabalhar com isso? Isso faz sentido para você? Se é isso que você quer, se esse é o seu sonho, vale muito a pena se esforçar para conseguir passar por essas dificuldades. É justamente sobre tentar ser um pouquinho melhor a cada dia e não virar um gênio da programação em poucos meses. Aliás, essa métrica de tempo é algo extremamente perigoso, principalmente para você se comparar a outras pessoas. Seja gentil e respeite o seu tempo. O melhor que você pode fazer para controlar essa ansiedade é se orgulhar das suas conquistas. Poxa, aprendi algo novo, eu vou me sentir feliz com isso, eu vou me munir de energia que vai me ajudar a continuar na minha caminhada. E não pensar de forma negativa, né? Poxa, eu aprendi isso, mas eu tenho tantas outras coisas ali para aprender. Então, mudar um pouquinho o foco da sua energia, dos seus pensamentos, para que isso te estimule a continuar. Definitivamente, existem certos tipos de pensamento que não compensa a gente ficar alimentando. Porque quanto mais a gente alimenta esses medos, mas eles crescem. Você precisa começar a se perguntar de forma racional o que adianta colocar energia nesse tipo de pensamento. No que isso vai adiantar? No que isso vai mudar a sua perspectiva? Nada, né? Mas se você usar essa mesma energia para continuar evoluindo, muita coisa pode acontecer. É basicamente uma mudança de perspectiva. Ao invés de usar essa energia para te colocar para baixo, você pode usar a mesma energia para te colocar para cima. É puramente física. Eu quero de coração que você assista esse vídeo aqui, sempre que esses pensamentos começarem a te sabotar, nos dias ruins mesmo, para você entender que você não tá sozinho e que todo mundo tem dificuldades e que ainda é muito cedo para você desistir da programação. Bom, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu espero que eu tenha conseguido passar a mensagem que eu achei que era tão importante. Não deixe de comentar também, deixe seu comentário ali, o seu registro sobre o que você tá passando, sua trajetória, a sua dúvida. Eu gosto muito de interagir com vocês. E agora eu vou responder um comentário que deixaram em um outro vídeo meu, da Josi C. Eu tenho 41 anos e estou começando o terceiro ano de engenharia da computação. Estou migrando de profissão de desenhista, projetista mecânica para programadora, um sonho antigo. Minha maior dificuldade é ter tempo para estudar as tecnologias necessárias por conta própria, já que na faculdade nós vemos apenas o básico, né? E vejo que o tempo tá passando e eu enrolada com os trabalhos da faculdade. Poxa, Josi, eu super entendo ali. É justamente sobre isso que a gente tá falando, né? Ansiedade, né? Você está no terceiro ano de engenharia da computação, então você já está mais que meio caminho andado ali para você conseguir se formar. Então eu acho que é muito importante focar os seus esforços, né? Não adianta nada você tentar abraçar o mundo nesse momento que você está passando. Se você está sentindo dificuldade justamente de estudar várias coisas ao mesmo tempo, é importante você ter foco, porque a faculdade de engenharia também, ela vai te dar uma boa base que vai te ajudar também, com certeza, na sua profissão como programadora. Então não é só sobre tecnologia. Essa boa base vai te ajudar lá na frente a estudar essas tecnologias. Então o meu conselho para você é que justamente você seja gentil consigo mesmo, né? Então que você entenda o seu tempo. Não se force demais para aprender muitas coisas ao mesmo tempo. É claro que você pode continuar estudando esses conteúdos e complementando seus conhecimentos em relação à faculdade, mas vá no seu tempo e principalmente entenda o seu tempo. E é claro, trabalha um pouquinho essa ansiedade, porque esse pensamento de eu vejo o tempo passando e eu tô aqui parada é um pensamento meio ansioso, meio imediatista, e você tem que pensar no momento que você tá vivendo. Fazendo uma faculdade de engenharia da computação, que é muito difícil, é o momento de você focar na base. Eu espero de verdade que eu tenha conseguido tirar a sua dúvida, Josi. Eu achei esse comentário super pertinente para esse vídeo aqui, por isso que eu resolvi responder. Se você tem alguma dúvida, não deixe de comentar aqui também. E antes de eu me despedir de vocês, eu vou recomendar outros dois conteúdos para você assistir aqui na sequência e maratonar os conteúdos aqui do canal. Um conteúdo vai ser um vídeo que eu falo sobre como eu me tornei programadora, a minha trajetória até aqui, onde eu conto os erros que eu passei, os acertos e tudo mais. Então não deixe de assistir, porque esse vídeo pode te inspirar de alguma forma. E o outro conteúdo vai ser uma recomendação do YouTube para você. E agora eu vou voltar a trabalhar no meu portfólio, porque eu tô refazendo meu portfólio, hein, galera? Não deixe de se inscrever, porque tem muito conteúdo legal aqui para você. E eu quero te ver toda semana.